Nossa, oh, maluco, que isso? Não sabia que você tava aqui não, Lorena, você tava trabalhando? Minha mãe, quer dizer? Mentira, rapaz. Desculpa aí. Você tá trabalhando, como é que você vai na minha casa, hein? Não, é que eu falei pra Lorena que eu ia buscar um tirinho que seu. Pra não brincar. Desculpa. Não vou fazer isso mais. A próxima vez eu vou plantar ela. Jogar, mano. Seu Lorena, pode caçar aquele estilingue? Sim? Que foda. Pode caçar o estilingue? Matei 10. Hein? Cadê? Tirar uma foto. Vai tirar o kit médico mesmo. Tá vendo, tá? Hein? Um filme Paul Rands que eu já achei. Filme Paul Rands. Cuidado, na última vez eu levei uns 3 tiros na cabeça e morro. Mesmo se você tiver com capacete. Quer te esconder no sofá aí? Subir em cima dele e se deitar. Ah, não, não é isso aí, não. Achei que era, não é ainda. Pode ser um tarefa. Não achei ninguém até agora, tô aqui na chave. 4, 3, 2, 1. Vamos andar aqui. Ontem que foi pai, né? Só toda hora morrendo. Ontem eu matei um, que eu falei pra você? Só que eu morri depois que eu matei ele. A zona tá fechada e eu tava meio que perdendo. Tirei uma foto, tu matei 10. Tem gente que mata 25, Daniel. Olha a velocidade do bicho, safado. Você viu a velocidade do... Do quê? Do drone. Ó, tô perto de você, tem um soldado aí, ó. Não, não tá suco. É bom trabalhar com você sozinho, quando tá sozinho, viu? Não tem alguém enchendo de saco, me odeiando. Mas tem eu. Encheu o saco mais ainda. Não, você é acostumado. Ei! Não era pra ser não. O cara morreu rapidinho, deve ter gelado a zóia, né? Né? Aposto que denunciou você como hacker. Por quê? Eu matei 10 assim, você me deixa assim, ó. Jogou uma nova bermuda? Obrigatório. Obrigatório também tem gente ruim. Obrigatório só voz melhor, meu. Hã? Agora o. Não é não, moço. Não tem nada disso não. Gente ruim joga também lá. E eu tava no esquadrão ainda, hein? Hã? E eu tava no esquadrão ainda. Meu esquadrão fugindo e eu lá sozinho matei tudo. Que tinha que ir. Mas estava distraído, não tava? Hã? Mas estava distraído, não tava? Não, você tá fugindo. Opa, achei. Mas foi o quê? O que eu queria. Ah, tá, pra melhorar o colete. Vou morrer. Já morreu. Ele atirou primeiro. Ah, seu pinho. Você não achou, não? Quê? Ué, você não falou que o Daniel tava aqui, ué? Mas eu tinha que falar? Mas não sabia que tava aqui, não, ué? Esse que já avisou, meu. Eu atirei tanto na cabeça dele. Minha mãe disse que ele não tinha tava aqui, ué? Tava. Ih, tem tempo que eu tava aqui. Quer ver?